Vamos à Bahia conhecer um pouco mais sobre a vida dos Barões da Pisadinha, donos do hit que virou febre no Brasil. E a dupla vai ter que escolher quem manda melhor na dança do piseiro, Fabiola Gadelha ou Rodrigo Faro. Tem também a participação de Joelma e Geraldo Luiz. Joelma mexe com... numa pista muito divertida. Vai ser uma farra isso aqui. Hora do Faro.